sol nascendo. Vai forte. Sol nascendo. Mas que amanheça. O sol. Lembrando que no verão amanhece mais rápido em São Paulo. É por isso que aqui dá pra ver o sol amanhecendo, que tá no alto. Lá já no solo não dá pra ver a luz. Interessante isso. As nuvens ali. Legal. A luz apagando aos poucos. Amanhecendo um dia. Um dia que lindo. Esse dia escureceu. Incrível, em poucas horas fazer uma viagem de mais de 2.000 quilômetros. Incrível. Se não me engano, ele está percorrendo 900 quilômetros por hora. Parece que é pior. Mas o meu tá passando ponto de luz. Acho que o céu é mais fraco. A câmera. As nuvens. Deve ser a Serra da Canastra por ali. De turbulência. É como se estivesse passando um buraco. Nós estamos com um buraco. Vai forte. Caramba, da América eu fiz fogo. O seu tá caro, o seu é não consegue pagar não. Foco e média. A parte do pouso também é legal. Dando câimbra. Vai foco. Câimbra.
água anoitecendo. Fiquei louco com o vídeo. Uma beleza extraordinária.